não é por força nem por violência, mas pelo Espírito do Senhor. Por isso, entendemos a necessidade do Evangelho estar à disposição em diversos canais para que a luz de Deus dissipe as trevas e o mundo seja iluminado com a verdade. Ah, o chamado patrocínio foi que eu tava assistindo o programa do RR, né? Quando eu vi ele falando que seria muito bom ser um patrocinador pra buscar alma, né? Parei e prestei atenção e pensei comigo, eu vou ser um. E comecei e até hoje não parei. Sempre é bom. Tem que ajudar, né? Essa é a forma que a gente vive, é pra ajudar os outros, né? Da maneira que a gente pode. É, com o meu patrocínio eu evangelizo muitas pessoas, né? Seguimos em frente com as missões também nos países fechados e percebemos que as mesmas lutas que passamos aqui, eles enfrentam por lá. É admirável ver Jesus operando os sinais nestas nações. Missionário, gostaria de agradecê-lo porque pedi ajuda em oração na sua página e prontamente fui atendido. Minha namorada ia fazer uma prova para se tornar pilota de avião e ela só tinha mais uma chance, pois tinha reprovado nas provas anteriores. Depois das orações, ela foi aprovada e já é uma pilota. Muito obrigado, meu Deus, e também ao senhor missionário. Missionário, escrevo para agradecer, pois estava com alguns problemas e quando recebi sua ajuda em oração, tudo foi resolvido. Estava com problemas no meu passaporte há mais de 2 anos e minha empresa também estava indo mal já há 1 ano. Pedi socorro espiritual em sua página e logo Deus abençoou. A questão do passaporte foi resolvida e a empresa cresce melhor a cada dia. Obrigada pelo suporte e ajuda espiritual. Deus o abençoe, missionário. É extraordinário servir a Jesus, pois mesmo em meio às dificuldades, Ele nunca nos desampara. O mesmo Deus que age aqui é o Senhor de toda a terra.